Olá para todos! E hoje eu trouxe para vocês a continuação do vídeo passado, que foi do vestido. Se você ainda não assistiu a esse vídeo, eu vou deixar aqui na descrição o link, caso você goste do modelo e caiu aqui de paraquedas e ainda não assistiu outro vídeo, vai estar passando aqui nos cards e no primeiro link da descrição vai estar aí o passo a passo, né? O link do vídeo com o passo a passo da modelagem, que está super fácil para você fazer, tá certo? Hoje vamos fazer a costura, é bem simples de fazer o vestido, não é difícil. Se você consegue fazer aí um franzido, com certeza você vai conseguir fazer essa peça. Eu usei 2 metros de tecido para fazer esse vestido e eu gostei bastante do resultado, vou usar muito porque eu gosto, eu tenho outros modelos aqui, como vocês acabaram de conferir nas imagens. É um modelo que eu gosto muito, muito confortável, está super em alta, e por que não se jogar agora nesses modelos, né? Então, a lista do material completo, você vai encontrar aqui na descrição do vídeo, quantidade de tecido, as máquinas, réguas, tudo. Tudo que eu usei vai estar para você aqui na descrição do vídeo, tá certo? E antes de para o passo a passo, eu te convido a se inscrever no canal, se você ainda não é inscrito, por favor, se inscreve, vem fazer parte aqui do nosso canal. E toda quarta-feira tem um vídeo novo, você assiste, se você gostar, você faz. Se você gosta de costura, compartilha esse vídeo com seus amigos. Me segue no Instagram que está passando aqui na tela, @femisticone. E vamos pro passo a passo. Vamos começar a costurar o nosso vestido. Essa é a parte costa. Do decote para baixo, bem no centro costa aqui, eu vou pôr uma medida de 9 centímetros aqui. Bem no centro costa, eu fiz esse vinco com ferro para ficar bem certinho. E vamos abrir com a tesoura esses 9 centímetros. Aí. Depois faço um mini pique para a direita, na diagonal como eu estou mostrando, e do outro lado também. Aí. Minúsculo esse pique. Toma cuidado para não cortar muito. Agora eu peguei a faixa que eu cortei no viés, eu também dobrei ela ao meio. Fiz esse vinco para facilitar aqui na hora de pôr na blusa. Vamos pegar o direito da faixa em cima do direito da parte costa, direito com direito. E vamos começar a alfinetar da parte do decote até ali embaixo. Venho alfinetando. Na hora de fazer aí a curva, esses 2 piques vai facilitar aí essa parte. Prendi aqui com um alfinete, olha, joga para o outro lado, bem aqui no meio, você segura assim com a mão e põe um alfinete aqui, olha, antes de fazer a dobra, né, para cima. Põe dessa forma que eu estou mostrando, vai girando com uma mão, segurando com uma outra e alfinetando, pode alinhavar também se você se sentir mais seguro. Até lá em cima. Esse excesso aí você pode estar recortando. Alfineta o tanto que você achar que deve, tá? Olha, cortei o excesso, vamos levar lá para a máquina e vamos passar uma costura aí. Uma costura de aproximadamente aí 0,5 centímetro. Por toda a volta. Quando chega aqui nessa parte arredondada, vai devagarinho. Arredondada não, né? Onde faz a curva. Se você também não sabe fazer isso aí, dá pra abrir até embaixo também. Já mostrei em vários vídeos como fazer de outra maneira mais fácil. Agora vamos dobrar. Vamos pegar essa dobra aqui. Essa sobra, você vai vir aqui, olha, dobra uma vez e dobra mais uma vez. Essa parte aí vai ficar para o avesso. Eu estou alfinetando, mas o melhor é bom mesmo você estar alinhavando, vai ter mais firmeza aí. Vai dobrando da mesma forma e põe os alfinetes. Dessa forma que vocês estão vendo aí. Aí. Depois disso, é só você levar lá para a máquina e passar uma costura por toda a volta, bem, bem, bem na bordinha disso aí, para ficar um acabamento bonito. Eu fui bem devagar aqui para vocês visualizar bem aí o que eu estou fazendo. Venho segurando com o dedo, o meu estava alinhavado. Vamos costurando bem na bordinha, olha que gracinha que ficou. Faz retrocesso no começo e
no final. Agora eu estou fazendo aqui um acabamento. Eu vou mostrar melhor para vocês lá na mesa isso que eu estou fazendo aqui agora. Para deixar essa abertura aí mais fechadinha. Precisa fazer isso que eu estou fazendo, tá? Olha, está bem fechadinho aqui. E aqui no finalzinho eu passei uma leve costura em uma pontinha que fica aqui. Vou mostrar agora para você como que é feito isso aí. Você passou lá a costura. Essa parte é a parte que vai ficar no avesso, tá? Está no avesso, as bordinhas. Aí vai aparecer um biquinho aqui, olha. Tá vendo esse bico? Onde eu estou indicando para vocês. É bem nesse bico aqui que vamos passar uma costurinha. Você pode fazer manualmente com a agulha de mão ou passa na máquina. Eu passei na máquina. Aqui, olha. Daqui pra cá você passa essa costura. Vai deixar aí essa abertura mais bem feita, tá vendo? Dessa forma. Olha, um acabamento perfeito. Sem essa costurinha não dá certo. Para esse tipo de acabamento aqui. Se você quiser colocar um zíper também na lateral, ou fazer um decote não, um decote mesmo, maior, para não precisar de fazer isso, também é bacana. Aí agora eu peguei a parte de frente, ponho o direito com o direito, vamos costurar os ombros e passar na overlock. Como é uma costura simples, já passei aqui rapidinho, pode ser também no zigue-zague, se você não tem uma overlock. Já está preso aí, olha, frente e costa, com o direito virado para cima da nossa blusa. Já provei aqui para ver se o decote estava na altura que eu queria, estava tudo certo. Se não tiver, você pode diminuir também, né? Aumentar, na verdade. Peguei a faixinha aqui. Aí você põe essa faixinha, você põe em cima do avesso, tá? Eu alfinetei no direito porque eu me fiz uma distração. Mas você põe ela em cima do avesso, tá? Alfineta dessa forma que eu estou mostrando, com a blusa no avesso, tá certo? Depois eu notei, eu acabei desmanchando e colocando da mesma forma que eu estou fazendo, mas do lado do avesso. Você dobra a pontinha da faixa antes de começar e põe bem ali em cima do comecinho dessa abertura e alfineta por toda a volta. Quando chega do outro lado, você corta o excesso da faixa e também dobra ali, para já deixar o acabamento pronto. Aí está o nosso decote, vamos levar lá para a máquina, vamos costurar por toda a volta, uma costura de meio centímetro. Vamos lá. Eu precisei de desmanchar porque eu queria que nesse vestido esse revel ele ficasse para fora, sabe? Porque eu acho que fica mais bonito. Aí eu fiz a correção, vocês estão vendo, olha, que está aí no direito, né? Desmanchei um pedaço e fiz toda a correção. Aí prendi, passei a costura, vamos picotar por toda a volta. Fazer esses piques por toda a volta desse decote, com cuidado para não cortar a linha. Aí vamos aqui, olha. Virei agora a blusa para o direito. Você dobra uma vez essa faixinha do viés. E dobra mais uma vez. Eu acho que o acabamento fica muito bonito nesse tipo de tecido aqui, que é de quadradinhos. O efeito fica mais. Não sei por que, eu gosto. Vai aí por toda a volta, vai dobrando e vai alfinetando. Dobra uma vez, dobra mais uma vez. Tenta deixar do mesmo tamanho por toda a volta. Aí, ó. Tudo alfinetado. Leva lá para a máquina e vamos passar uma costura bem, bem, bem na bordinha disso aqui. Para fazer o acabamento. Já vai ficar pronto aí o nosso decote. Vamos lá para a máquina, vamos fazer isso. Aí já vamos pegar aqui a manga. Aqui está a manga. Aí aqui no topo da manga, olha, bem aqui no topo da manga, pode ser um pouquinho mais para baixo. Eu vou passar duas costurinhas bem na borda, uma paralela à outra, para eu poder fazer puxar e fazer o franzido e deixar a manga mais bufante. Vamos fazer isso agora. Não sei se vocês conseguem ver, a costura fica bem, bem na bordinha. Se você quer fazer uma costura dessa, já vai tentando aí, vai fazendo testes que vai dar super certo. Agora eu estava passando a costura aí no maior ponto que eu tenho da máquina, no topo da manga, para eu poder puxar e fazer o franzido. Aí eu dobro aqui minha manga,
bem certinho aqui, eu acho o topo da manga aqui. Eu faço um pique. Você vai fazer isso nas duas mangas. Agora eu venho aqui, pego as linhas da bobina, de preferência. Pego as duas contemporaneamente assim. Vamos puxar e fazer o franzido aqui, olha. Como o ponto da máquina era o maior que eu tenho, já deixa aí o ponto bem folgado para eu poder puxar e fazer esse franzido. Faz isso, puxa um pouco de um lado, depois puxa um pouco do outro, até você achar que tá o franzido bem distribuído. Vou levar aí um tempinho, tá? Uns 2 minutos, 3 minutos aí, até você distribuir bem, vai ficar um acabamento bonito. Olha, vou dar uma melhorada nisso aqui. Aí quando você não amarra agora, né, a ponta da linha que você está puxando, dá um tempinho aí. Quando você encaixar na cava, aí você vai dar um nozinho aí para não ficar desmanchando o nosso franzido. Olha que gracinha que ficou. Tudo franzido, bem certinho. Agora vamos pôr na cava da blusa. Fiz nas duas mangas. Aqui eu tenho a manga. Aí essa manga é correspondente a esse lado. Eu encontro aqui o pique, olha, do meio da manga. Ponho esse pique em cima da costura do ombro. O direito com o direito, tá? O direito do vestido com o direito da manga. Aí alfineto o meio e depois o começo aqui. Aí agora eu venho alfinetando. Se eu notar que o franzido está muito apertado, eu vou e dou uma soltadinha nele. Se tiver um pouco grande, eu aperto mais um pouquinho. É bem fácil de fazer isso aqui, não é difícil. É só pôr em prática, tá? Gente, se você estiver ouvindo barulho, mais uma vez, me perdoe. Porque tem um cachorrinho atentado aqui nessa rua, viu? Se você chegou até aqui, coloca aí, cachorro atentado. Ai, ai. Tá vendo, pessoal? Aí, do outro lado, a mesma coisa. Esse aqui tem ficado um pouco maior, eu dei uma puxadinha e alfinetei do outro lado. E vamos costurar agora. Por toda a volta, essa manga na blusa. Prova no corpo, se tiver na altura boa, faz o acabamento na overlock ou no zigue-zague. Vamos lá. Costurando devagarinho para não desmanchar aí o nosso franzido. Aí eu provei, tava tudo certo, levo para a overlock e já faço aí o acabamento. Com cuidado para não cortar a blusa. E aí está. O processo para pôr uma manga é o mesmo para pôr a outra. A manga já está no lugar. Eu já estou gostando muito do que eu estou vendo. Quando eu começo a costurar, eu observo muito isso, sabe? Quando eu não gosto da costura, eu faço ela injuriada, não gosto. Olha a costura bem na bordinha aí. E agora vamos pôr a blusa aqui. Olha, estava mostrando aqui as cavas, tudo já no acabamento. Vamos costurar as laterais. Põe a costura embaixo do braço, uma sobre a outra. Bem certinho aqui para não ficar torto. E prende com um alfinete. Aí o restante não precisa de você alfinetar. Vai só arrumando as bordinhas e costurando. Se você acha melhor alfinetar, alfineta. E do outro lado também. Costure. E também do outro lado e passa na overlock. Aí quando chega nessa hora eu provo novamente. Para ver se eu preciso de fazer alguma alteração ali, se eu preciso de apertar a blusa. E como eu fiz com uma blusa sob medida, com uma blusa que já estava boa no meu corpo, estava tudo certo. Peguei a primeira saia que vamos pôr ali no corpinho do vestido, vamos costurar as laterais e passar na overlock. Põe o direito com o direito, costura as laterais, passa na overlock. Você vai fazer isso também com o último babado, tá? Costura as laterais, passa na overlock. E já vamos passar também uma costura para franzir, aí a saia, né, para adaptar no vestido. Eu coloquei lastex na bobina e linha na parte de cima da máquina e eu estou fazendo aí esse franzido. Passo duas costurinhas ali, na hora de fazer o franzido, passo duas costuras, olha, uma paralela à outra, sempre com lastex na bobina. Se você não tem na sua máquina não faz isso, você pode estar utilizando o maior ponto da máquina e franzir, como eu fiz na manga. Eu também peguei aqui a blusa, dobrei ela ao meio
E achei aqui, olha, meio frente e meio costa, para poder encaixar aí essa saia bem certinho. Na saia eu fiz a mesma coisa. Dobrei, achei meio frente, meio costa. Aqui, olha, a costura que eu estava falando para vocês, tá vendo? Já está tudo franzido. É uma maneira muito fácil de fazer franzido. Duas costurinhas, uma do lado da outra, com lastex na bobina e linha na parte de cima da máquina. Eu já até mostrei para vocês como passar lastex perfeito aqui nessa máquina. Vou deixar o link na descrição. Agora minha saia aí está no avesso e minha blusa está no direito. Eu pego minha blusa, a blusa no direito, olha, eu entro com ela aqui, olha, dentro da saia. Põe ali as mangas ali pra dentro. A saia no avesso, a blusa no direito. Aí eu pego a cintura. Pego aqui a cintura da blusa. Com essa parte onde eu passei o lastex. Lateral com lateral, olha. Direito com direito. Casa certinho aqui, prendo com um alfinete. Eu vou fazer isso na outra lateral e nos dois piques que eu mostrei pra vocês. Aqui, olha. E também na outra parte. Ó, sempre conferindo para ver se a costura está uma em cima da outra, porque se tem uma coisa chata que eu não suporto é costura torta. Gosto das costuras todas certinho, uma acompanhando a outra. Acho que isso é um problema, né, minha gente? Me conta aí se vocês também têm esse problema ou se sou eu que sou doida. Olha, alfinetei tudo, frente, né, meio frente, meio costa, lateral, aí sobra aqui uns espaços, tá vendo? Se você quiser alfinetar mais, você alfineta, aí você vai levar lá para a máquina, vai esticando, adaptando esse franzido na parte da blusa que está sem franzido, olha. Vou puxando e passo uma costura bem no meio. Aí eu usei um calcador de acrílico, de plástico, não sei que material é esse, eu acho que ele escorrega mais rápido. E passei a costura bem no meio, entre os dois lastex. Aí eu removi o lastex e passei na overlock, para fazer acabamento. Olha, já está pronta a nossa primeira saia no vestido. Muito gracioso. Aí aqui eu acho que eu mexi na configuração da câmera, está um pouco claro, mas esse tecido ele é bem mais lilás. Aí eu peguei a última saia também, que eu havia falado pra vocês, coloquei aqui, olha, direito com direito, costurei as laterais, passei na overlock, e por toda a volta ali, de um dos lados, eu passei duas costurinhas também, na overlock não, com lastex na bobina, e linha na parte de cima da máquina, pra fazer o franzido. Agora vamos pegar esse franzido, minha saia aqui está no direito, os dois estão no direito. Tá, essa saia aqui tá no direito e o babado no direito, aí você vem, olha, pega uma das bordas e joga aqui em cima. Aí vai pegar aqui lateral com lateral, novamente, vamos passar aqui alfinetes. Aí você faz a outra lateral, meio frente, meio costa, eu já deixei tudo marcado com pix, eu não mostrei para o vídeo não ficar muito longo, mas você deixa tudo marcadinho aí, tá? Antes de passar o lastex, você já dobra o tecido, já deixa tudo marcado. Alfinetei o tanto que eu achei que fosse necessário, alfinetei mesmo, sem dó e sem piedade, fui esticando e fui adaptando aí, olha, alguns alfinetes em pé, outros deitado, para facilitar mais. Agora vamos levar lá para a máquina e vamos costurar por toda a volta, novamente vamos remover o lastex, se você acha que tá no comprimento bom, vamos remover os dois lastex e passar o acabamento na overlock. Vamos aproveitar também, dobrar aqui meio por meio. Vamos fazer a bainha, você dobra pra dentro do avesso, né, meio por meio, e a manga aqui também, olha, eu vou dobrar meio por meio, bem fininho mesmo, porque eu vou passar um elástico bem fininho aqui, pra poder passar o elástico, faz essa bainha, deixa uma abertura pra poder passar o elástico na manga. Vamos pra máquina novamente. E o meu ponto da overlock, como eu venho falando pra vocês nos últimos vídeos, não tá muito bonito, porque a lâmina não está cortando bem, mas a regulagem tá perfeita. Então vamos lá. Prender o babado da mesma forma que eu fiz no primeiro. Vamos fazer aqui a bainha. Já provei para ver se estava no comprimento bom, estava tudo certo. Aí está. Removi o lastex, já se solta ali. Você precisa remover o lastex, tá? Não esquece se você for fazer dessa forma. Costuras das laterais se encontrando.
um acabamento bem feito, mesmo a lâmina da overlock não estando muito boa, o resultado ficou bem bacana, tudo bem acabado. Aqui está a manga, eu cortei um elástico, eu medi ele no meu braço assim, deixei ele confortável e eu deixei o meu com 22 centímetros. Vamos passar aqui, olha, na manga. Esse elástico aí tem 5 milímetros de largura, meio centímetro. Passa por toda a volta. E nosso vestido já vai ficar pronto. Vocês vão ver que logo eu vou estar provando aqui para vocês verem. Como eu falei também, aí, olha, cheguei do outro lado. Você remove aqui o seu grampo de cabelo, põe uma pontinha em cima da outra. Aí eu faço várias pontinhas aqui à mão mesmo, com a agulha de mão, e jogo ali para dentro, porque o elástico é bem fino, sabe? A máquina às vezes não quer nem pegar porque é muito fininho. Costuro, jogo aqui para dentro, fecho essa abertura. E o nosso vestido já vai ficar pronto depois que você terminar esse acabamento aí. Esse é o resultado. Eu gostei muito, eu provei no corpo, eu achei que ficou do jeito que eu queria, soltinho. As mangas com o efeito do jeito que eu queria também. Tem outros modelos aí também, outros modelos não, outros com estampas diferentes, bolinhas, enfim, mostrei tudo para vocês. A manga com elástico, olha que gracinha que ficou aqui no topo da manga, o viés desse efeito assim, o contrário, olha. Parte da cintura e aqui na parte costa eu cortei um pedaço de elástico pequenininho, bem fininho. Eu empurrei ele aqui dentro desse túnel do viés. Aqui, olha. E do outro lado eu coloquei um botãozinho de pérolas e para prender ali. Esse é o babado, certo? Eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar até aqui. Se gostou, clica no gostei, compartilha. Comenta aqui o que você achou, o que você mudaria, o que você quiser, pode comentar. Muito obrigada a todas, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!